isso, meu velho? Estou de volta a vocês pela primeira vez. Mortal Kombat, Ultimate Mortal Kombat Trilogy. Hoje eu não vou jogar no médio. Médio, acho que eu vou tentar zerar esse jogo. Vamos exit. Gostar do game. Sabe, gostei do que você do jogo? Desculpa. Olha quantos personagens tem aqui. Tem personagens no Mortal Kombat 3. Tem personagens no Mortal Kombat 2. Tem personagens até do primeiro Mortal Kombat. Tem até o Reptile desbloqueado. Então, hoje nós vamos puxar o cano. Bom, depois eu faço uma edição do vídeo. Depois, se eu morrer, eu escolho outro personagem. Então, vamos pra gameplay. Let's go. Bora, fight. Tá? Bom, fica um pedaço, pessoal. Eu tô jogando médio. Jogando médio, pessoal. Bom, gosto muito de jogar com chefes de jogos. Até pra jogar o Street Fighter 4, o Street Fighter 4 com o próprio chefe. Boa. Primeira luta foi feita. Agora é... Será que é o Camille de Mortal Kombat 2? É Kitana de Mortal Kombat 2. Toma porrada mesmo, Kitana. Bom, nesse jogo você já pode jogar com sangue. Olha o sangue. Ó, nem precisa fazer um corte com sangue. Olha o sangue vai aparecer. Ah, o sangue apareceu, ó. Se eu dar um socaço, se eu dar um... Parece o sangue. Você duvida que eu zero de jogo? Duvida? Duvida que eu zero de jogo, pessoal? Duvida? Ah, duvida? Duvida mesmo? Vamos zerar de jogo até o final. Ai, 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 ai. Para, Cabal. Olha que socaço que ele deu. Fight. Nossa, os dois tomaram porrada. Vai. Vai, vai. Ah, tomei. Tomei. Toma. Ih, agora vai ser difícil. Próxima luta vai ser contra o Scorpion. Você, Scorpion, você vai me derrotar. Bom, fight. Aí, olha o caso que eu tô titando, Scorpion. Olha o soco que eu te dei, Scorpion. Ih, eu tomei um bruto combo. Ih, primeiro round, ganhei. Tchau, fight. Brutality não, vai, dá soco. Ai, Brutality não. Olha quanto cubo que eu tô tomando. Vai, acaba. Toma. Pronto, uma luta é secreta, secreta. Luta secreta, vamos ver. O Chameleon. É o Chameleon, ele tentou. Ai, já tô muito errado. Já tô tomando porrada. Ah, agora você vai morrer, Camila. Ai, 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 ai. Aí. Shao Kahn wins. You fight. Ai. Eu pensei que ele ia ir pra lá, vai. Mortal Kombat. Vai, volta pra ele morrer. Pronto. Tudo bem agora? Ih, Motaro! Motaro agora! Agora Motaro, agora ficou difícil. Forte! Ai! Nossa, como que eu vou. Olha o socaço! Vocês sabem só depois do médio pra jogar isso! Vai! Toma! Quase que eu ia perdendo! Motaro, caramba, vai! Dá um soco. Dá um soco aqui. Dá um soco aqui. Dá um soco aqui. Aí. Aí. Aí, vai.
Já era, Motaro! Agora, esse é esse. Jack de Mortal Kombat 3. Ó, já tô tomando. Vai. Vai. Ah, o outro Jack, tipo, agora de Mortal Kombat 2. Vai. Vai. Agora é Raider. Não escapa, ó. Perdi já. Agora perdi um round. Não acredito, dois Jacks e um Raider contra eu. Pô. Olha o socaço que ele tá, o Jack tá me dando. Vai. Olha só o que eu te dei. Aí, o Raider. Ai. Perdi. Ai, tchau. Vamos jogar com outro personagem. Jogar com Goro. Ah, agora já vou ir no show pra fazer um jogo. Tu já vai zerar agora. Vamos, pessoal, expectativa pra zerar. Flávio. Vamos escolher outro personagem. Se der, ele vai jogar com o Shao Kahn mesmo. Shao Kahn! Ué! Exagerei o jogo! Nossa, que rapidez! Vamos ver se é MK. Hell in Orbit Chat. Alright, Transport. Olha! Fui desmontado pelo minigame de navinha! Ah, morri. Bom, eu queria mostrar isso. Mortal Kombat Ultimate Mortal Kombat 3 para Mega Drive. Então, espero ter gostado do vídeo. Um vídeo muito longo. Então, beleza. Até a próxima.